Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar risoto alla milanese na cestinha de parmesão. O risoto alla milanese é um clássico. Ele é feito com açafrão, mas aqui a gente vai usar o açafrão da terra, que é a cúrcuma. E eu vou fazer também uma cestinha de parmesão para colocar ele dentro e comer tudo junto. Vai ficar uma delícia. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar de arroz para risoto, manteiga, vinho branco seco, cúrcuma, parmesão, caldo de legumes, cebola, azeite, sal e pimenta do reino. Eu vou começar pela minha cestinha de parmesão. Então eu tô com uma frigideira aqui já aquecendo e vou colocar um cortador, que é para delimitar o tamanho que eu quero a minha cestinha. Eu não quero uma cestinha grande, vou fazer ela pequenininha. E aí depois a gente coloca o risoto quentinho. Agora é só pegar o parmesão e colocar aqui dentro. Ele já tá ficando durinho, então eu já posso virar pra dar uma tostadinha do outro lado. Olha esse queijo aqui derretido, essa crosta de parmesão, que delícia. Bom, já deu uma dourada do outro lado, então eu já vou tirar e vou colocar ele direto em cima de um copinho aqui pra fazer o formato da cestinha. Como tá muito quente, eu vou pegar um papel toalha. É bom que já ajuda a absorver o excesso de óleo. E tem que ser enquanto tá quente ainda, senão ele endurece e aí já era. E agora vamos fazendo até acabar o parmesão. Minhas cestinhas ficaram prontas e olha que delícia, que linda que elas ficaram. Deve estar deliciosa. E agora eu vou fazer o risoto. E se você estiver curtindo esse vídeo, já aproveita para dar um like, se inscrever no canal e seguir a gente nas nossas redes sociais. Então vamos preparar o risoto. Vou começar aquecendo meu caldo. E enquanto meu caldo aquece, eu vou aproveitar e dourar a cebola. Então eu vou colocar metade da minha manteiga, um pouquinho de azeite e vou dourar minha cebola. Minha cebola já tá bem douradinha, então agora eu vou adicionar o arroz. Aí eu vou dar uma tostada nele e depois eu vou adicionar o vinho. E se você quiser ver como faz um risoto, todos os passos certinho, clica no card que tá aparecendo aqui em cima que eu te explico tudo. Meu vinho já evaporou, então agora eu vou adicionar o caldo. E vou colocando aos poucos e mexendo. Conforme for secando, eu vou colocando mais. Até o risoto ficar bem molinho, do jeito que você preferir. E vou adicionar também a cúrcuma. Meu risoto já tá pronto. Então agora eu vou desligar o fogo, adicionar o parmesão, o resto da manteiga, ver como é que tá o sal. E já era, tá pronto. Agora eu vou rechear as cestinhas. Olha que legal, que graça que fica isso aqui para você servir na sua casa para seus amigos, como uma entrada ou um canapézinho. Fica fantástico. Então vamos lá, hein? Vamos encher. E para finalizar, eu vou moer uma pimenta preta em cima. Se você não gostar de pimenta, pode ralar um parmesão por cima, também fica delicioso. Uma salsinha. Fala aí, ficou muito linda essa cestinha, hein? Cara, não tem o que falar.
Tá fantástico. Deliciosa essa cestinha com esse parmesão tostadinho, tá incrível. E o risoto alla milanese? É o risoto alla milanese, ele é sempre gostoso. Então é isso, pessoal. A receita de hoje foi essa. Espero que vocês tenham curtido. Quando fizer, não esquece de postar com a hashtag #PastaAndRoll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!